Ok, pessoal, tudo tranquilo? Um cliente pediu para mim fazer um food bike para ele. Aí eu tô sem saber como que eu faço, porque no YouTube aí tem os food bike, mas ninguém explica como é que faz. Na verdade, é bem simples de fazer. Aqui é o selim. Roda traseira e o movimento aqui da frente, o logomarca do cliente é uma food bike de salgados. Aqui é o balcão, mas não ficou legal porque a plateia não falou nada. Levanta aqui o balcão, escora. Pode ser um food bike de churrasquinho também. De sorvete, de qualquer coisa. Ali eu coloquei como se fosse o pedal. O selim, o celote, o banco. A roda traseira tem que ser uma roda personalizada. E uma casinha para proteger da chuva e do sol. No mais, só isso mesmo. Tchau, obrigado.